Seja bem-vindo ao canal Araras do Motorhome. O legal é a surpresa. Lembrando que eu sou o Júnior, aquele ser humano que está ali concentrado, mexendo com senhas. Vai se apresentar. Bora! Eu sou a Marta, coraçãozinho pra vocês, a bagunça. Olha aqui, ó, olha como que eu tô trabalhando, gente. Ó, é difícil cuidar da vida dos outros aqui, ó. E aí, fora que tem mais outro ali atrás. E E é tem mais outro difícil pra casal ali que vocês. vocês não conhecem da live de ontem. O que que eu vou fazer hoje? Sabe aquele martelinho de segurança que vem nos ônibus? Nós vamos testar ele hoje. Será que ele funciona? Eu estou falando desse martelinho aqui, ó. No Arana Azul, esse aqui que está ao fundo aqui, ele vem a alavanca de segurança. Se der algum papane, você vai lá e puxa ela, a janela cai. Funciona o do Arana Azul, porque nós testamos, inclusive, até parte dos móveis que nós colocamos nele. Nós arrancamos a janela e depois colocamos novamente ela pela alavanca de segurança. E no Arara Azul Motorhome 2 vem esse martelinho aqui, ó. Por quê? Ó, ele é todo lacrado. Já comecei a arrancar as borrachas. Tá vendo? Ele é todo lacradão, ó. E o legal que é o seguinte: vem escrito, em caso de emergência, quebre o lacre, pegue o martelo e estoure o vidro. Mas em que lugar do vidro você deve bater? A gente vai descobrir junto agora. Ó, lembrando que, ó, o carro está em construção, então está bem detonadão aqui. Tiramos tudo para vocês que acompanham, né, o canal. Sabe que nós estamos reformando o grandão aqui, ó. Ontem o pessoal já veio, eu já tinha ponteado tudo, né? Aí veio o soldador nosso aí, já, ó, reforçou toda a solda do carro. Já estamos montando aqui a gaiolona. Então vamos lá, ó, saída de emergência, tá vendo escrito aqui? Como nós tiramos a pele toda do carro aqui, ó, não tem mais o xananã, certo? Então assim, ó, nós vamos bater esse martelinho no meio. Nós vamos bater ele aqui no canto. Vamos saber aonde funciona, porque no papel ela não está dizendo onde você deve bater. Apesar que esperamos que não aconteça, mas se caso vier a acontecer... O sangue de Jesus tem poder! Você não sabe onde bater. E não vem escrito, entendeu? Onde bater com esse negócio. No desespero você vai bater em qualquer lugar. O importante é bater, certo? Então vamos lá, pessoal. Vou preparar o chão lá embaixo, entendeu? Mas antes disso, deixa eu falar mais um pouquinho aqui antes de encerrar esse vídeo. Ó, eu tentei tirar a borracha tá aqui do vidro. Não sei se vocês vão conseguir ver aí, ó. Mas olha, eu tentei tirar com faca. Tentei jogar algum produto para derreter esse IPU que vai nesses cantos aqui, ó. Tá vendo, ó? Gente, o negócio não solta, ó. Ele não solta. E assim, o custo desse vidro. Eu ofereci para um rapaz, ele falou, ó, eu pago R$50 em cada vidro. Mas o trabalho para tirar isso aqui e a probabilidade dele se quebrar é muito grande. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou, infelizmente, vou preparar lá embaixo. Quer dizer, felizmente, vou preparar lá embaixo para não cair vidro no chão. E eu vou quebrar, entendeu? Mas agora eu vou mostrar para vocês aonde bater para poder quebrar. Eu também não sabia. Ou eu sabia? Ó, então nós vamos subir. Vocês vão ver quebrar. O vidro cair aqui, nós quebrando lá dentro ao mesmo tempo. Isso é coisa de cinema. São dois artistas gravando. Certo? A Rita já tá lá em cima, agora lá vou eu. É isso aí. Pra quem não queria canal no YouTube, ó, ele tá gravando lá embaixo. Gravando aqui em riba. Qual vidro você vai quebrar? Vamos começar por na frente aqui, ó. Puxa a escadinha pra cá. Pessoal, como eu falei, ó, não está escrito onde devemos quebrar o vidro. Se é do lado, se é em cima, se é embaixo. O martelinho, eu deixei aqui, ó, porque o martelinho que vem é esse aqui que a Marta escondeu. Lembrando também que é o seguinte, no ônibus não vai ter um óculos de proteção. Então eu vou colocar. O certo é eu estar de calça, boné, capacete. Mas vamos supor que eu estou no busão, certo? Óculos de proteção, vamos bater no meio. Gravando, Rita? Não, vai na beira. Não, ó, viu que bater no meio não vai, né? Ó, não foi. Vamos bater no cantinho.
Mas bate que nem homem. Não fica virando assim, retorcendo, não. Ai, olha o que aconteceu. É no cantinho que bate, hein? Eita, freio. Tá estourando. É no cantinho que bate. Olha lá, agora. Agora? Vou até dar um zoom aqui, ó. Nossa, Marcos. Olha que barato, meu. Ó. Na vida real, você não vai ter um cabo de vassoura, mas eu não vou me machucar. Espera aí. Fica mais longe. Ah. Que barato. Aí. Ó, pessoal, então vocês viram aí, ó. Se bater no meio, não quebra. Bate no cantinho. Vou ficar do lado de cá. Ó. É, ele tá... Cuidado, Marcos. Ele tá quebrando sozinho aí, ó. Por causa do calor, ó. Vai que ele faz um tom. Aí, gente, que olha, que marmota eu sou ali. Super mega, hiper corajoso. Gente, olha que marmota, gente. Pera lá. Ele não vai encostar ali, não. Esse eu vou te contar, viu? Ah. Ele tem uma película. Isso, mas eu não vou confiar nessa película, não. E aqui dentro tá quente, fala cachorro. Agora já vai ficar melhor. Aí, no ônibus de viagem vai ter uma escada dessa, tá bom? Tá esperando. Quinta! Pelos poderes de Grayskull! Vai devagar! Ah, se você tivesse ido devagar, não tinha feito essa bagunça. Ué, ele não caiu lá pra fora? Lógico que não caiu, eu te avisei que ele tem uma película. Desde o começo eu tô avisando. Ah, não, aí não vai. Ah, que é isso? Fora. Pelo amor de Deus, aí a bagunça que você fez aí, ó. Ah. Não, tem que ser devagar. Ah. Você com a mão mesmo, você puxa devagarzinho ali, ó. Eu não tô louco! The biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always. Quebrou! Gente, ele fez uma bagunça aqui dentro, gente. Eu sei que vocês já viram, mas tô falando de novo. Olha lá na lona, pouquinho. Aqui dentro a bagunça. O martelinho funciona. Coraçãozinho pra vocês. Martelinho do Thor. Voltei. Eu também. Tomei banho hoje, lavei os cabelos. Eu tomei banho semana passada. Eu fui hoje, ó. Ui. Tchau. Olha aí! Olha aí! Agora nós vamos limpar a bagunça? Nós não, né? Moar alguém vai ter que limpar a bagunça? Não, eu não vou limpar porque eu vou não pedi pra você fazer essa bagunça. Eu vou. Nossa, tinha que ser com o maior carinho. Gente, eu perdi o domingo. Carinho? Carinho! Que carinho, filho! Eu nasci na década de 70. Macho feito uma galinha de granja. Peraí. Agora. Ai, pessoal, ó. Deixa eu botar dentro. Bom. Resumindo. Deixa eu finalizar o vídeo aqui. Que agora eu vou fazer a limpeza. Limpar, todo mundo sabe como é que limpa, né? O martelinho, entendeu? Funciona, mas não bata no meio, bate no canto. Viram? Gostou? Essa é a saída de emergência do Arara Azul 2. Só, dois. Gente, que não fica assim, que nem essa galinha de granja, não, pulando pra lá e pra cá, não. Bate, fica quietinho. Ele trinca sozinho. Depois, ó, ela no ladinho ali, ele vai de pendurar tudinho. É isso aí. Não precisava fazer... Não precisava um fazer o que ele fez aí, ó, essa bagunça. Ah, é claro que tem que fazer. Agora vai voar vidro pra tudo quanto é lado. Não tem problema. Alguém está aqui e pra ele fazer tem a limpeza. E ele vai ter que comprar uma vassoura, porque minha vassoura tá em nada. Agora, bom, vou tirar os óculos. É isso aí, voltamos daqui um pouco. Isso aí. E como eu disse, tem que limpar, né? Alguém como tem que limpar. Como eu disse, eu vou limpar, você entendeu? Falou. Presta atenção aí no vídeo. Entendeu? Vou limpar, mas como ele não limpa, eu vou ter que limpar, né? Fala e eu isso. Também falei que eu não ia limpar, mas fazer o quê?
era bom se dobrasse, né? Eu vou colocar na caixinha. Não, a caixinha pode jogar fora, né? Dobrar ele e colocar só nesse negócio aí. Coloca ele em cima da escada aí, por enquanto. What did happen to the last 10? I ran away with my life fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them re- Cena 13 do vídeo de limpeza. Alguém tem que fazer isso. É, o Júnior já limpou tudo. Já tá limpinho, olha como é que eu limpei. Cabra safado. Agora eu vou preparar aqui, ó. Ia tirar a borracha daqui agora. Nossa, que trampo que dá isso aqui. Au! Ah, é. Ó, tem que arrancar essa borracha aqui. E tá caindo o vidro, Marta. Deixa eu ver aqui. Vai ter jeito. Não, não. Não, vai cair sujeira aí, Marcos. Do mesmo jeito. Eu vou limpar a borracha. Não, mas agora eu já limpei, aí põe um negócio aqui embaixo, né? Ah! Como é que eu limpo, você vai sujar? Engraçado, né? Agora dá pra você forrar o negócio aqui, ó. Caralho, o maluco é brabo. Porra! Mano, tu é um guerreiro. Se tu vier aqui, eu boto do meu lado aqui, sentado aqui, todo o programa aqui pra falar sobre isso aí. Porque tu é um cara... Tu é um mito. É um mito! Vocês estão bem no meio dos pau. Aí, pronto. Pode ficar na janela. Ah, tá na janela já aí, ó. É, aham. Só que só tô vendo um pedacinho dele, ele pode baixar mais. Aí você traz o tripé pra cá, traz o tripé pra cá. Tá valendo já, ó. Aí já tá valendo. Esse aí, isso. Pessoal, esse aqui é o nosso vizinho aqui, ó. Põe a cara na porta pra aparecer o tamanho. Ó, tava no... Janela, né? É, tava na janela, agora vem na porta. Quem vir aqui pro Jardim Palmira, tá aqui na praça um dia, dois dias aí, ó. Só chegar no estabelecimento dele ali, ele vai acender uma água pra vocês ali, ó. Um churrasco. Sério? Ele faz churrasco todo final de semana. Ontem eu perdi o churrasco, eu tinha live, aí eu perdi o churrasco. Eu até falei lá na live, é esse aqui que é o homem do churrasco. Esse aí, pessoal, pra vocês que não conhecem, deixa eu aparecer também por trás. Ah, lá, lá, tá daqui, ó. Aí eu cabe eu na janela. Meu aluno. Meu aluno. Ah, meu aluno. Quem, né? Meu aluno. É o aluno da sinuca. Da sinuca. No futebol de vareta não tem jeito. Eu tenho que estar ensinando. Mas agora eu vou contar pra vocês o que eu tô fazendo com essa crema. Porque sozinha eu peço pro Júnior, ele não deixa eu fazer as coisas. Então eu espero chegar uma pessoa. Olha, gente, tá botando fogo. Eu queria diminuir o banheiro. Aquela enorme daquela banheira não precisa, porque a gente vai ter piscina. Só descer e ficar na piscina. Pra tomar banho, você toma um banho de 10 minutos e pronto. Ele não deixou. Pois agora perto do vizinho deixou eu diminuir o banheiro, ó. Ó. Aproveitei, ó. Obrigado, valeu pela força. Aí, ó. Agora e o legal é que a outra banheira, a outra banheira já comprou, agora tem que ver. Não, troca, ali. Troca, porque ele não retirou. Troca. É o que ela tá falando, né? É. E eu vou lá em casa medir o banheiro da Arara Azul, que eu quero um pouquinho maior do que o da Arara Azul, mas nem tanto grande. E eu tô aqui, ó, com a minha ferramenta, a primeira ferramenta desenvolvida pra tirar vidro quebrado, viu? Foi essa aqui que eu acabei de desenvolver agora aqui, ó. Você vai batendo, ó, e ela vai soltando. E cenas do próximo capítulo. Um abraço. Batendo no ônibus. Então vamos supor, aconteceu um acidente, ele tá aqui na parede, você foi lá, pegou o martelinho, é uma situação real, então não estou de máscara, nem de óculos, nem de xananã, bati no meio, nada, onde você deve bater com o martelinho? No campo, vai explodir, ó. Vai explodir, vai explodir, vai explodir, ai, errei, bateu no cantinho, ó, prau, e o legal, ele não vai cair pra fora. Nós já fizemos o teste, ele vai cair pra dentro. Já abriu aquele ali. Olha que legal, ó. Vai cair? Vamos esperar. Vamos esperar. Vai cair, vai cair, vai cair. Ela não tomou o remedinho dela. Não contavam com minha astúcia? O martelo do Chapolin Colorado. Será que ele cai? Eu acho que cai, né? Ah, vamos ver se ele cai.
Acho que não vai cair, não. Já fica só. Vai ficar bem na trinquinha ali, ó. Aham. Não, ainda não. Vamos finalizar. Vamos ver o que vai acontecer, então. Ou seja, vai cair. Esperar um pouquinho. Enquanto isso, eu vou batendo aqui. Vou bater pra dentro. Peraí. Ou não, melhor bater pra fora, né? Que é mais seguro. Vamos ver. Pra fora não vai quebrar porque tem um guito, tá vendo? Então bate fora pra dentro um pouquinho. Tá duro ainda, hein? Tá duro. Ah. Caiu. Mas é melhor bater que nem eu bati daquela hora. Aquela hora você vai bater de fora pra dentro. É, como eu bati de fora pra dentro? Olha lá o negócio lá, vai lá. Vamos ver. Au. Mais uma vez. Au. Fecha o olho. Vai. Aí, empurra pra fora. Uhum. Vai. Vai. Vai, vai, vai. Vai. Passando. Ah! Inteiro! Uhul! Perfect! Mas aí, pessoal, a Rita tá lá embaixo esticando a lona. E como eu já peguei a manha do negócio, do martelo do Chapolin, então agora já sabe, ó. Bate no cantinho, ó. Chegou aí, ó. Opa, batendo no ferro, sem querer. Bateu, quebrou, não tem segredo, ó. A Rita tá lá embaixo, ó. Vocês querem ver ela? Vou mostrar ela pra vocês. Olha lá embaixo, lá, ó, ó. Tá arrumando pra cair em cima. Isso aí, ó. Tá ficando sabida. Desse jeito já tá sabida. Imagina quando ficar mais velha. Bom, quebrei um ali. Já vou quebrar logo o outro. Lembrando que, ó, no cantinho, ó, ó. Oi. Bati o cocoroco ali, mas já tá valendo. Vale, valendo, ó. Bati no ferro de novo. Bati no ferro, peraí. Jumento. Bati errado. Peraí. Eu não quero bater de frente, sabe? Toma aí, quebra aí. O que tá pegando aí? Eu bati a cabeça ali sem querer, toma. Bate aí. Eu já escutei 3 batidas, você não conseguiu quebrar. É que eu tô com. Não quero bater com muita força. Vamos ver se uma mulher consegue quebrar o vidro. Não, pode quebrar. Vai lá, bate lá, senão esse bichão. Não quebra? Não, eu não sou bicho, não. Sou vai aqui. Lá, senão bichão, você não é da goiaba? Eu não ouvi o que eu ouvi, ouvi? Vai! No cantinho, vamos ver! Ó, aí, ó, fala de mim, aí, ó, ó. Afe Maria, quando pega de jeito, é de jeito mesmo. Esse outro quebrou? Já! Agora? Agora? Vamos jogar pra fora, né? Não! Vamos tirar esse pra fora e vamos largar aquele ali pra ver se cai sozinho? Vamos! Porque eu acho... Pessoal, a gente tá sem equipamento, sabe por quê? Dentro do ônibus, quando acontece isso, ninguém tá com equipamento, só com martelinho. Nossa, esse tique dela aí quebrou o vidro. Então é isso aí, vamos quebrar, ó, depois, ô chuchuzinho. Você falou que chuchu joga isso pra fora. É a fruta mais feia que tem, que joga no pé de uma criança aí, e sai gritando. Então fazer para de chamar o chuchu. Igual o Hong Kong Fu. É ruim, hein? É ruim que eu vou fazer isso. Vamos aí, ô, zero humano. Não, mas ele. Aí. Ele ó. Ó, trinquinho. É. Ele vai quebrando em volta. Isso. É muito engraçado. Tá firme ainda, ó. É. Ó. Ele vai despregando devagar. Nossa. Esse é vidro Santa Marina. Quando a gente compra um copo que é vidro Santa Marina. Ó, esse cai é no chão. Vai batendo embaixo que ele vai soltando. E fica assim. Embaixo. E eu estou aqui, hein?
Onde é que é pra quebrar com força? Olha lá, ai, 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 ai. Vai! Valeu! E agora? E agora? Vamos soprar, sopra, sopra! Vai! Vamos, vamos, vamos! Dá teu pedacinho aqui, vai! Vamos. Empurra em cima ali, ó, no cantinho. Ele você tá quer a mulher da hora? Ele tá desgrudando. É, ó. Soltou. Igual sempre quis essa madeira. Pera, para. Madeira! Que isso? Empurra! Pua! Então vocês vão ver também se ela estoura sozinha. Põe ela bem pertinho o celular. Ó, lá embaixo, coberto, forrado. E aqui em cima, coberto e forrado. E lembrando que daqui a pouco vai chover, hein? Ui, que calor. Deixa eu tirar uma foto aqui, que vocês nunca viram essa foto aqui dentro. Meu Deus. Ó, tralando, ó. Jesus, que susto! Os passageiros tudo gritando dentro do ônibus e o vidro estourando, é isso que acontece? Sei lá. É o Oliver, nosso mecânico favorito. É ele mesmo? Ah, tá até buzinando, olha lá. Vai dar um vira-vira aqui, ó. Eita, nós! Feliz Páscoa, viu, filho? Olha, vai desligar a tua cabeça. Opa! Eu sempre falo aqui. Eu trouxe meu filhinho, né? Pra me conhecer. Aham. Uhum. É mais fácil você dar a volta. Por causa dos vidros, hein? Ah, apesar que ele é mecânico, não machuca o pé, não. Ah, é. Nossa, meu! Só uma coisa. Tudo bom? Eu acho... no cantinho, bate no cantinho. Eu acho que é o martelinho. Aê! Ó. Você viu que barato? Cara, que legal. Vai lá quebrar o outro. Essa é a forma de quebrar o outro. Vai lá quebrar o outro. Nossa. Agora você vai apresentar quem que vai quebrar o outro. Nossa. Olha lá, ladies and gentlemen. Olha lá, meu bem. Olha lá, vamos ver se vai apresentar. Isso aqui, hein? Isso aqui. Ó, é aqui, ó. Isso aí, ó. Tira o negócio do chão. Não, vamos lá. Aqui, ó. É onde ele marcou. Ela não consegue quebrar o vidro. Tenta bater embaixo. Esse não tá batizado. Esse... Batiza então. Tira esse negócio debaixo do pé dela. Vai que nós vamos conseguir. É, essa força da mulher. Essa é a força da mulher. Ah, não vai com nada. Eu não. Eu já sei o que aconteceu. Eu mandei você. Não. Esse vídeo já tá batizando. Ela entregou. Ó, entregou, gente. Aqui, ó, sabe? Bate aqui, ó. Bate aqui. Ela entregou. Eu sei por que esse não quebrou. Porque eu comecei a arrancar a parede dele embaixo. Tá vendo? Mas vamos ver se vai. Vai lá. Aí, ó. É só uma, gente. Não. É só uma. Nós, homem. O homem é terrível. Deixa fazer bonito pra ele um dia. Deixa ele se achar. Vamos ver no pequenininho. Poxa vida, hein? Cuidado que esse tá ponteado, hein? Tá ponteado.
Vai. Me aguenta aqui? Vai, aguenta. Não, aonde você pisou, não, mas... Aí, não, aqui que você tá ponteado. Aqui, isso. Ó. Rapaz, tô magrinha. Vai. Ele tá acostumado a trabalhar hoje. Olha, mas mandou... Esse tá solto. Esse tá solto. Esse vai cair aí. Xiii! Aê! Essa mulher não consegue! Gente, deu sorte, porque nós ainda... Vocês são muito papudos. Na primeira, eu também, na primeira, só... Eu quis fazer um charme, gente. Tá bom, tô muito papudos. Mas é foda, hein? É o charme, gente, você tem que entender que tem que ter charme. Tá, vai, aí, ó, vai, vamos ver, vai. Vamos ver se você escolhe um lugar pra quebrar. Ah, escolhe um lugar. Olha, Felipe, se tivesse tomado o busão. Fosse pra quebrar. Fosse pra quebrar. Vai, vai. Vai embaixo. Vai lá, Felipe. Vai lá, Felipe. Bate no meio, Camila. Vai bater com força aqui, não vai. No meio não vai. Não quebra. Não quebra, Camila. Viu? Não vai. É nas beirinhas. Tem que botar um não, mas bate forte. Bate com força, velho. Vai. Vamos lá. Com uma tela do Chapolin. Cheio. Aê, ó. Olha lá, quebrou. Vai. Quebra um lá, Felipe. Só não empurra agora, não, que eu vou botar o pano lá atrás. Escolhe um ali, Felipe. Você viu que da hora, cara? Vamos ver aí, ó. É menino contra menina. Vamos ver, ó. Vamos ver. Se numa só ele quebra. Vai. Nossa, nem deu graça. Olha lá, roxou tudo. Oh. Meu Deus. Eu limpei a cabecinha aqui. Vai, ontem. Nossa, olha esse tipo. Para. Aí, ó. Eu ia fugir, eu não ia morrer afogado, não. Vai lá, dole uma, dole duas. Pegou gente, já era. É? Aqui, ó, é nas... Tem um então, carimbinho. Então, Marta, onde é que tem que quebrar? No carimbinho, ó. Isso. No carimbinho. É, então... Tá, vai ser agora no carimbinho. Agora vamos ver, ó, gente. Então, quer dizer, se numa situação de desastre acontecer, vai procura o carimbo do ônibus. Alguém tá vendo o carimbo, alguém? Achou o carimbo, Camila? Esse aqui? Limpou a pontinha. Maravilha. Chacota aí, cabelo. Deixa eu tirar as cadeiras aqui. Aí é vida. Vai lá. Aí, ó. É. Cara, o filme também é bom, né, cara? É bom. Ele segura tudo. Ladies and gentlemen, pesando 33 quilos, campeã mundial do último UFC, vai testar agora a sua força na marretada. Escolhe o lugar no vídeo e bate. Aquele de lá, ó. O pretão aí, ó. Vamos lá, vamos ver, vamos ver. Olha lá, hein? Dole uma! Dole duas! Vamos ver se vai, vamos ver se vai. Não. Não, vamos lá. Chega mais perto. Ô, Marta, põe mais pra cá um pouquinho o tripé pra pegar ela. Mais um gol, viu? Aguarda um instante. Não. Olha, vai dar um estouro, hein? Vai dar um estouro. Isso aí, vai lá. Vai. Fogo! E dole uma! E fogo! Xiii! Xiii! Bota a emoção! Você vai colocando nos coletinhos tudo? É, não, vai. Bota a emoção e bate. Bate no canto de baixo pra ver. Bate com raiva. Com mais raiva. Ele tem um, viu? Você não, vai receber aumento. Pronto. Ele tem uma... Ah, mano, tá vendo? Ô, oh, Maria Fifi, não, eu aqui, ó. Vai do outro lado lá, assim, ó. Onde tem um. Ele vai tem... ter um cantinho aí, ó. Vamos ver se ela vai. O Diana, ele tem um. Uma delícia. Bate no canto com força. É um carimbinho que tem no vidro. Ixi. Ah. Rapaz, a aeromoça aí tá devagar. Vai embaixo, meu Deus. Quebra o carro inteiro. Programado. Peraí. Quebrou. Trincou ou não? Pô,
Trincou lá. Aí. Mas ela fez até um buraco lá no vidro. Até um buraco. Olha ele tremendo. Tremendo todo em cima aí, ó. Agora ele vai cair? Não, olha, ele quebra tudinho assim, ó. Ele fica em pé. Agora ele fica mais? Assim, tá. Ó. Todo quebradinho assim, ó. Aí agora depois eu só coloco a lona do outro lado e empurro. Valendo! Olha aí, ó. Chegou mais dois pra quebrar o vidro. Tem que ser aquele de... O martelinho do Chapolin, ó. Tá por aqui, ó. É um vermelhinho. Aqui, ó. Olha. Vai bem no cantinho ali, ó. Aí, ó. Só ficar de lado e pá no gato. E assim, ó. Fica de lado. Aí, assim. Deixa eu tirar isso aqui pra te ajudar, pra facilitar a sua vida. Não, pera aí. É embaixo. Ó, ali. Tem outra aqui, Uzi. Se ó, quiser. Ó, você bate assim, ó. Deixa eu tirar essa cadeirinha aqui, ó. Espera. Então, quando você quiser, fique à vontade. Vai, manda bala. Tá ruim. Pode bater com força. Pode. Aê, ó, quebrou. Agora sim. Ele assustou. Quer quebrar uma ali, Joselito? O último de lá, ó. Então vai eu. Olha lá, Joselito, lá no final, lá. Quebrou o vidro, né? Isso, vai lá, vamos ver se ele quebra na primeira. Ixi, tá um fraco. Ó, oh, Isa, se tiver o ônibus caindo... Esse é o mais forte que tem dentro do ônibus. Quebrou de primeira. Essa porra. Será que é porque ele já tava quebrado? Não, ele não tinha quebrado ainda. Rapaz, o bicho deu quatro picotadas aqui. E não quebrou, eu dei uma. Pum. Aí eu deixei um pro Vitor. É. Deixei aquele ali pra ele lá. Que ele queria quebrar um vidro. Aí pessoal, ó, já tá ficando menos, hein, ó. Ó o clarão aí, ó. E ficando só moar aqui, ó. A Rita saiu, me abandonou. Então cada um que vem quebra um vidro. Se você quiser vir quebrar um vidro, temos dois vidros ainda à disposição, ó. Olha aí, ó. Pra você que nunca quebrou um vidro do ônibus, fica à vontade. Tamo por aqui. E como sempre, daqui a pouco a gente volta. E vamos terminar o serviço, hein, Manu? Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe.